Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há. Mas eu bem sei que o meu futuro está nas mãos do meu Jesus, que vive está. Deus enviou seu filho, vamos lá, para morrer no meu lugar. Eu quero ouvir vocês comigo. Ele está com a organizadora do evento Encontro Nacional, 6º Encontro Nacional da Lareira aqui em Blumenau, tudo coordenado pela Arlete, né? Que se dedicou bastante para que isso tudo acontecesse. E conta um pouquinho pra gente então, dona Arlete, como é que foi essa organização, a expectativa do evento? Bom dia. Olha, a organização partiu de um grupo grande. A gente está na frente apenas como condutora e aí a equipe toda trabalhou. A expectativa é muito grande dentro dessa proposta de buscar todas as famílias lareiristas, aquelas que buscam a felicidade, aquelas que buscam a união da família, o resgate da família no Brasil, se unir para conversar, rezar, orar e restabelecer essa credibilidade familiar. Então, por isso, nós estamos aqui com um grupo muito grande, que vieram de todo o sul do país, né? De todos os estados, estão chegando ainda. A expectativa é mais de 1.600 pessoas, já estão presentes, né? Blumenau hoje está cheio de lareirista, pessoas de família. Essa foi, assim, a melhor alegria, o melhor fato de a gente poder ter essa oportunidade de buscá-los e fazer esse encontro em Blumenau. Então o 6º encontro já pode ser praticamente considerado o maior da história? Ai, com certeza, esperamos que isso aconteça, mas cada vez melhor, cada ano melhor, né? 2 em 2 anos se faz, mas cada ano melhor. Acreditamos que depois de uma pandemia, que teve uma parada, ela deu uma parada e agora voltamos a aquecer com força total. Ok, obrigado, dona Arlete. Tá, ok, muito obrigada. E que cada um aproveite bem e observe o quanto é importante ter esses encontros familiares, o resgate da alegria, da família, dos filhos e da igreja junto. Muito obrigada. Então, gente, a gente vai falar com o grande anfitrião aqui do evento, né? Porque o senhor é o coordenador aqui de Blumenau, do Movimento Lareira, que está recebendo essas pessoas de todo o sul do Brasil, o 6º evento, que já é marcado já por um recorde de inscrições, né? Como é que o senhor vê um evento como esse, a importância, até para mobilizar mais pessoas ainda para a Lareira, né? Isso, é o 6º Encontro Nacional da Lareira. Isso significa que o movimento está animado, está forte, como você mesmo diz, olhando o número de participantes, nem todos puderam vir, mas são mais de 1.500 inscritos, participantes. E hoje a Lareira ela é um movimento dentro da igreja que está muito atuante em todos os lugares, as paróquias onde estão. É um movimento de casais que tem como objetivo, como missão, evangelizar, a começar pela sua família, pela sua casa e a partir dali ser presença atuante na vida da igreja, na comunidade, transformando a comunidade pelo testemunho, pelo serviço e pelo engajamento nas diversas atividades, tanto das pastorais quanto dos movimentos da igreja e da sociedade. Muito obrigado, Frei Nelson, bom evento, o senhor vai palestrar, vai abrir o evento praticamente, né? Praticamente, fazer a oração inicial. Obrigado. Animar o pessoal para a espiritualidade, o momento do encontro que é tão significativo. Obrigado. Ok, muito obrigado. Frei Alan, então, diretor espiritual nacional do movimento que nasceu justamente aqui em Santa Catarina, né? Como é que o senhor vê um encontro como esse? A gente passou por pandemia, teve uma folguinha, mas renasceu e vem com toda a força. A gente já tem recordes de inscrições no evento aqui no Blumenau. Bom dia.
Bom dia. O evento do Encontro Nacional da Lareira é sempre um tempo de renovação, se é que podemos dizer assim. Mas depois da pandemia, depois de tudo que aconteceu, teve um arrefecimento muito grande depois da necessidade de se reencontrar, de renovar as forças espirituais. E eu imagino que para todos os que vieram, tanto de perto como de longe, é uma experiência única. Você encontra pessoas que partilham de mesmos ideais, de diversos locais, de diversas cidades, de diversas culturas também. E vemos aqui a Santa Catarina, aqui em Blumenau, onde nasceu o Encontro Nacional. O primeiro foi aqui, onde nasceu o Conselho Nacional, que também ajuda nessa articulação desse movimento. E eu imagino que todos aqui estão muito felizes de poderem estar aqui. E para mim é uma alegria também poder vir até aqui, também para conhecer mais irmãos do Movimento Lareira, ver como esse encontro faz um grande bem, não somente para o movimento, mas para todas as famílias de todas as cidades onde estamos. Para ser lareirista tem que receber um convite. Se fosse para fazer um convite, qual seria por parte do senhor? Olha, eu convidaria dizendo, você quer melhorar a sua vida matrimonial que já está boa? Você quer aprofundar na tua vida de busca de Deus como casal? Venha fazer o retiro do Movimento da Lareira, porque ele te possibilita essa experiência, uma experiência que marca a vida das pessoas, que muda a vida de muitos casais, não somente mudando para outra direção, mas mudando para melhorar aquilo que já está bom, aquilo que já está sendo vivido com intensidade para ter ainda mais bases, mais espiritualidade, mais amor conjugal e aquilo que faz com que os valores da família se fortaleçam na vida dos casais. Ok, muito obrigado. Foi um bom evento. Obrigado, paz e bem. Estar no Movimento Lareira como a gente está, com 25 anos de casado, é sem sombra de dúvida uma forma que Deus nos dá a oportunidade de evangelizar, de fazer justamente isso, levar através do exemplo, através da palavra, um pouco de Jesus para a vida de cada casal. Eu e a Rúbia, nós procuramos sempre transmitir aquilo que a gente vive. E no casamento é isso, é vivenciar o amor, o perdão, a oração e o diálogo. E é isso que a gente leva para as outras famílias também. E uma grata satisfação estar nesse 6º Encontro Nacional da Lareira, com a presença de Frei Álido, fundador, na Diocese de Lages, onde meu tio-avô, Dom Daniel Ostins, era bispo. Então é uma graça enorme de estar aqui e falar para mais de 1.500 pessoas. Só louvar e agradecer a Deus por tudo isso. Muito tempo de lareirita. Quando a gente fez a 40ª lareira, os meus foram quase um encontro inteiro, com as palestras, com as dinâmicas, com as surpresas. E hoje eu acho ele, o que ele está palestrando, para ele é uma realização, é um sonho, porque eu quero nos exemplos que ele faz, levar um pouquinho para as pessoas do nosso dia a dia, que é uma coisa tão simples, é o amor, é o diálogo, é o perdão. Viva a Lareira, viva as famílias, viva Jesus Cristo! Me senti num primeiro momento, desde o exato momento que eu coloquei meus pés aqui na Vila Germânica, meu coração se aqueceu. Por quê? Me senti em casa, me senti em família e me alegra o coração saber que quase 1.000 casais estavam concentrados para valorizar a família, para revermos alguns valores, para sermos a fonte. Nós, como falei muito na minha palestra, nós temos que ser a fonte de exemplo, de testemunho que família vale a pena, que família é instituição sagrada. E hoje nós fizemos um momento de reconciliação. Minha palestra, ela coroou essa reconciliação da família. Algo que pode parecer num primeiro momento um pouco clichê, a gente precisa se reconciliar diariamente, porque jamais ao adormecer, a deitarmos na cama, reclinarmos a nossa cabeça no travesseiro, devemos guardar mágoa do nosso esposo, dos nossos filhos, porque Deus nos pede para vivermos o hoje com intensidade, com fervor e com a presença do Espírito Santo. Esse lugar derrama chuva de graça, pedimos a ti. Chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça nesse lugar, derrama.
chuva de graça aqui está chovendo sobre todos nós, e quem mais se entregar vai se molhará. Há uma semente pra germinar e muitos frutos a se produzir. Na terra do coração derrama tua graça. Chuva de graça, pedimos a ti. Chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça neste lugar. Derrama chuva, chuva de graça. Chuva de graça, derrama em nós. Chuva de graça, derrama.